E aí galera, beleza? Quem fala é o Diz. Nossa, hoje tá louco, hein? Bom, deixa eu trazer pra vocês o vídeo de best youtuber aqui no SMC. E vamos votar em quem? Luizinho, Luizinho. Decote. Vai, vamos ganhar. Nossa, velho, espirrar na hora. Nossa, isso é fogo. Isso é... Aí é legal, hein? E o time azul escolheu o Ítalo, nosso time é aí, Luiz, Luizinho, molecote. Vamos pegar uns Lucky. Ai, velho, eu dei o rato. Me faz lembrar o elemento. Olha isso. Olha isso. Eu adogo isso. Adogo. Adogo. Vou pegar aí bolo. Diamantes. Gosto de diamantes. Pegar isso, machado não é pra tanto, capacete é pra tanto, isso não é pra tanto. Vamos abrir, né? Lucky, lucky, lucky. Pode vir cap, pode vir. Sabe por que eu falei cap, mano? Olha isso, olha isso. Oh my god, uma capacete, não, capacete, mano. Desde quando esse capacete, logo? Uma bota, né? Não, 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 você não, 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 não. Sai daqui, tio. Tchau, sai daqui. Tio louco aqui, tio. Você quer dominar? Ah, não, louvo não, tio. Eu quero pra muito espaço aqui. Descustamos. E um. Aí, Ender Pearl. Ender Pearl. Aí eu gosto, hein? Aí. Ih, rapaz. Que isso, tio. Vamos tacar Ender pra gente não morrer. Que não pode. Ah, não! Água, água. Não tenho água. Vou morrer. Vou abrir mais luck aqui. Pode vir tudo, né? Eu disse que pode vir tudo e veio tudo. Vamos ver se. Nossa, como é que eu vou sair daqui? Luck da sorte. Deixa eu pegar luck, deixa eu pegar luck. Não, Ender. Por que eu cheguei Ender? What? Eu sou louco. Peguei luck. Só falta flecha agora. Flecha, flecha, mais um luck, vai ser necessário. Flecha. Ah, que bosta. Vou pegar os itens aqui. Nossa, meu inventário tomado desgraça, hein? Nossa, parece minha casa. Opa. E força, força. Tô aqui só pra te ver. Regeneração, resistência ao fogo. Regeneração é bom. Resistência ao fogo também é bom. Um alho mais carne aqui. Carne. Frango ainda. Eu já falo errado. Carne. Poção da felicidade. Que é isso? Aqui, poção da felicidade, amigo. Aí. Estamos felizes. Também quero flechas, querido. Ah, vai começar o Great Tempo, cara. Aquele negócio lá. E agora? Nossa, velho, até agora eu tô com lixo na mão. Vou pegar isso aqui. Eu não sei qual é a melhor armadura. É calça ou é bota? Pra mim é. Não, calça ou bota não. Ou é calça ou é peitoral? Pra mim é o peitoral. Aí, negócio. Ih, rapaz. Nossa, ela comeu o coração, tio. Não, tio. Regeneração. Vou beber mais o quê? Resistência ao fogo. Isso. Ai, ai, ai. Aff, mano. Nossa, perdi pra dar sorte. Quem me matou? Chateado com você, hein? Chateado, chateado. Isso. Ih, o cara comeu cap, mano. O cara comeu cap me atacando, velho. Nossa, isso é fogo. Seria bom se tivesse uma espada de diamantes. Cara bugado aqui, tio. Vamos destruir uma coisinha dele, velho. Nossa, só vai ser easy ganhar, hein? Easy. Duas capas, mano. Nossa. Nem pra competir, mano. Nossa, nem pra competir. Vamos quebrar aqui, vamos quebrar. Mas se tivesse força, já era pra ele. Jeff. Vamos ver se eles estão vindo. Não, não tô vindo. Ai, mano, esse menino luta demais, hein?
Por que esse me combou? Eu não gosto de ser combado, não. Morri, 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 morreu. Acho que eu vou apelar pra Cap agora, mas. Nossa, velho, olha isso, olha isso. Ah, agora que eu vou apelar pra Cap, sim. Agora que eu vou apelar. Quatro capas, mano, ninguém merece. Eita, poxa. Vamos atacar a base deles, né? O monumento não, tipo, o youtuber deles. Vamos comer já com uma capa isso aqui. Parece que já tá. Nossa, velho, tem uns neguinhos aqui. Será que é força? Mano. É, Lucky da sorte. Lucky da sorte. Vem aqui, Lucky. Vem aqui, Lucky. Vamos terminar aqui, vamos acabar. Ai, mano, o cara tá com uma coisa aqui. Aquele atacou. Acho que foi poção da felicidade, hein? Poção da felicidade. Tá ninguém vindo aqui, pô. Nossa, que susto. Já tô atacando o nosso youtuber, mas vai adiantar em nada, porque ele já tem 400. Nossa, já tá. Nossa, ele tô. O cara tá atacando rápido aqui. Já vai, tio, já vai, tio, já vai, tio. Já vai, tio, já vai, já vai, tio. Já vai, tio. Ataca com. Nossa, velho, eu dropei minha espada, ô cabrão. Não, tá aqui. Como é que. Dropei minha espada. Ah, cadê minha espada de Lucky? Ah, velho, não tô gostando, não. Aqui, Lucky. Tem uma flecha, uma flecha. Tinha uma flecha, velho. Sai, sai. Peguei flecha. Ah, não. Sai, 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 sai. Morri. Morri. Só pra pegar. Ai, que. Nossa. Não tô levando dano. Legal. Agora tá levando. A gente vai ser derrotado. Tomara que não. Vamos rezar, vamos rezar. Vamos ganhar. Cadê aqui, tio? Destruir o monumento. Nossa, porque eu falo monumento? Ai, monumento não, aí vai ser youtuber. Youtuber, quer dizer. Nossa. Tio, você brincou com fogo, tio. Tá brincando com fogo. Tá brincando com fogo. Matar esse carinha aqui. Tchau. Vaza. Sonha comigo também. Não tem mais flecha, então vamos atacar, mano. Não sei por que tô querendo pegar flecha. Vamos atacar, vamos atacar, vamos atacar. Matei! Yes! Yes! Ganhamos, ganhamos, ganhamos! Mapa feito por Nath, Gabigo, do Vitor, Juan, Xandeco. Xande, né? Não é Xandeco. Conheço ele. E espero que tenha gostado do vídeo, galera. E está lagado, que pena. E amanhã terá mais vídeos. Provavelmente todo dia terá um vídeo. Provavelmente, né? Não sei. Decorrer do tempo terá mais vídeos. Sei lá. Espero que tenha gostado do vídeo. Like favorito, comente se gostou. Se não gostou, dá like também. Compartilhe. Pra divulgar o canal novo aí. Já faz 2 semanas que já tem um canal. Espero que tenha gostado e tchau!